Neste vídeo quero mostrar-vos uma notação que ao princípio pode parecer assim muito sofisticada, mas que quando a entenderem bem vai ser bastante natural e vai ser bastante útil de usar. Então, vamos supor que nós temos 10. 10, bem, 10 é 10. Mas agora vamos supor que nós temos 10 vezes 10. Quanto é que isto dá? Isto dá 100. Dá 100. E se nós tivermos 10 vezes 10, vezes 10. Bom, neste caso vai dar 1000. Vai dar 1000. E nós podíamos continuar por aqui adiante, podíamos continuar a multiplicar 10. Vamos supor que nós vamos continuar aqui a multiplicar e vamos supor que agora temos, não sei, 10 multiplicado 10 vezes, ou seja, temos 10 vezes 10 vezes 10 vezes 10 vezes 10 vezes 10. Vezes 10. Vezes 10, vezes 10, vezes 10, vezes 10, deixem-me lá ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já temos 10 multiplicado por ele próprio 10 vezes. Isto agora fica muito mais complicado de escrever e pode ser que queiramos que tenhamos qualquer coisa que, que seja representada, não sei, por esta expressão. Mas agora podemos ver quanto é que isto dá. Vai dar 1, 0, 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 cá está. Deixamos aqui estes passinhos aqui em cada grupo de, de três zeros, que é para ser mais fácil de ler. Vai dar este número aqui. Deu 10 mil milhões. E portanto isto aqui já é complicado. Mas agora imaginem que nós queríamos multiplicar, não sei. 30 vezes o número 10 por ele próprio. Então isto ficava completamente... Uh, uh, não, não, não teríamos espaço às tantas para escrever tudo aqui neste ecrã. Foi por isso que os matemáticos criaram uma nova notação. Aquilo que nós chamamos expoentes. Expoentes. E o que é que é um expoente? Um expoente é, no fundo, uma forma de... Simplificar um pouco a escrita deste tipo de números. Ou seja, se nós temos, por exemplo, 10 vezes 10, que dá 100, nós podemos escrever isto como sendo, como sendo 10 e depois colocamos um 2 aqui em cima. Aqui, este 2 é um pouquinho mais pequeno e colocamos-lo aqui neste, neste canto e um pouquinho acima do número 10. A isto chamamos os um poentes. Nós chamamos este número O2 o expoente e chamamos O 10 a base. Dizemos, lemos isto como sendo 10 elevado a 2. Ou no caso em que está aqui o expoente 2, também é comum de chamar-lhe quadrado, ou seja, dizemos 10 ao quadrado, neste caso. Então, isto aqui que parece uma notação muito sofisticada, quer dizer simplesmente que nós pegamos aqui neste 10, na base, e multiplicamos... A base por ela própria, ou seja, fazemos 10 vezes 10 e é isso que significa 10 elevado a 2, ou 10 ao quadrado. Então, agora vamos passar aqui para este caso. Como é que nós faríamos 10 vezes 10 vezes 10, ou seja, 1000? Como é que nós poderemos escrever isto aqui com esta notação dos expoentes? Se quiserem, parem o vídeo neste momento e pensem um pouco sobre isto. É exatamente isso. Nós fazemos 10, 10 e depois pomos aqui um expoente e o expoente vai ser. 3. Porquê? Porque nós multiplicamos 10 por ele próprio 3 vezes. Então, dizemos que temos 10 elevado a 3. Ou também, quando temos aqui o expoente 3, às vezes também dizemos que temos 10 cubo Então, 10 cubo ou 10 3 é simplesmente 10 vezes 10 vezes 10. É, no fundo, uma forma simplificada de escrever 1000. É basicamente isso. Então temos aqui o expoente, que é o 3, e temos aqui a base, que é exatamente a mesma base do caso anterior, que neste caso é 10. Então e agora, neste caso? Se nós tivermos 10 multiplicado por ele próprio 10 vezes? Se quiserem, parem o vídeo neste momento e pensem um pouco sobre isso. Pois é, é exatamente isso. Nós vamos ficar com 10 escrevemos 10, que é esta base aqui, o número que multiplicamos por ele próprio, e agora vamos colocar aqui no expoente vamos colocar 10. Dizemos que temos 10 elevado a 10. Então, 10 elevado a 10 não é nada mais do que multiplicar 10, multiplicar a base por ela própria este número de vezes, o número de vezes que aparece aqui no expoente, neste caso 10. Multiplicamos 10 por 10 10 vezes e obtemos exatamente aqui este número que é 10 mil milhões. Então, para ver se percebemos mesmo isto, imaginem que nós estamos na rua e alguém nos diz que tem, não sei, 10 elevado a 5 de algo. Tem esta quantidade de qualquer coisa. Quanto é que é isto? Bom, é exatamente a mesma ideia. 10 elevado a 5 vai ser 10 multiplicado por ele próprio 5 vezes o número que aparece aqui nos puentes. Então vai ser 10 vezes 10 vezes 10 vezes 10 e mais uma vez vezes 10. Quanto é que isto dá? Isto dá 1 com 5 zeros à frente. Dá este número que é exatamente 100.000. E aqui está esta é a ideia base dos puentes aqui neste caso com a base 10 e eu sei exatamente o que é que vocês estão a pensar será que nós podemos fazer a mesma coisa com outra base ou seja no lugar do 10 por outro número qualquer e a resposta é sim mas isso fica para outra oportunidade espero que tenham gostado destes exemplos